Opa, vamos lá. Agora a gente vai continuar o nosso trabalho aqui de microblogging, né? Fazendo com que eu possa gravar no meu próprio usuário mensagens. Legal? Então vamos lá. Vou fazer isso, fazer gravar mensagens no meu usuário. Vamos brincar desse negócio aqui. Text area vmodel igual a message. E aqui no data a gente vai começar um message vazio. Button arroba clique send. E um enviar. Então a gente vem aqui na nossa aplicação view e cria um método send. Se app.message db collection users doc o ID do usuário é ID ou UID? Eu não sei. É UID. Isso aí. Collection messages ponto add. Text app.message date new date. E aí app.message igual a vazio. Desse jeito, legal? Bom, só ter feito isso aqui não vai funcionar porque ele vai dar um erro de permissão. Então, olha só, teste, vou mandar enviar. Olha lá. Missing or insufficient permissions. Então vamos aqui nas regras. E aí é importante que você entenda, isso é bastante importante para o conceito de serverless, tá? Você tem um lugar que você armazena dados, então naturalmente existe um servidor. Chama-se serverless só porque você não tem que se preocupar com o servidor, mas o servidor existe, entende? É de alguém. Existe uma estrutura lá, inclusive é uma estrutura cloud, é distribuída, né? Então mesmo o próprio pessoal do Google não está preocupado com um servidor, é um sistema distribuído no cloud, mas existe algum lugar fazendo o papel de server, né? Então, com o que é que você tem que se preocupar? Você tem que se preocupar com segurança, tá? Então, as regras de segurança são como é que você pode ou não acessar dados. A inteligência do seu negócio pode ir para o client. E essa é a ideia de serverless, né? Você pôr o máximo de inteligência possível no client. É possível também colocar alguma inteligência no servidor? É sim, a gente não vai mexer nisso nessa aplicação, mas existem as functions que você pode publicar lá para fazer coisas para você, porque tem coisa que você precisa que rode no server. Mas a ideia é que você jogue o máximo de inteligência possível no client. Mas como é que você vai garantir que isso é seguro? Você cuida de segurança no acesso aos dados. Então, é isso que a gente vai fazer aqui, olha só. Aqui eu estou dizendo que dentro de users tem um usuário, dentro dele tem mensagens e tem uma mensagem. E para você escrever em mensagem, você precisa que o usuário que você passou aqui seja igual ao usuário com que você está autenticado, legal? Então você só vai poder escrever na collection mensagens do seu próprio usuário. Vou mandar publicar essas regras. Pode demorar até 10 minutos, né? Vamos ver se a gente vai dar sorte aqui. Recarrega aqui o negócio. Nem precisaria recarregar, na verdade, né? Teste, vou mandar enviar. E, ó, bom, não deu erro de insufficient permissions. Então, se eu vier aqui em dados agora,
Nesse usuário aqui tem uma coleção Messages, que tem um documento dentro dela, que tem lá Date e Text. Beleza? Funcionou. Muito bom. E cada usuário pode escrever só no seu board. Então, o servidor cuidou disso aí para a gente. Legal? Bom, seria bem legal que eu só pudesse enviar depois de estar realmente bem conectado, né? Então, porque essa aplicação aqui ela vai mostrar o botão de enviar logo de cara. Aí. Isso não seria legal. Seria legal esperar a conexão para poder mostrar isso aqui. E seria legal também que quando eu envio uma mensagem, ele mostre para mim um loading, alguma coisa assim, né? E depois libere para eu enviar a mensagem. Então, vamos fazer isso. Olha só. Aliás, eu só preciso mostrar o loading, né? Eu não preciso bloquear, porque o cara pode já enviar uma mensagem em seguida. Então, vamos lá. Então, enquanto não tiver um user UID, eu não posso mostrar o botão de enviar, beleza? E eu vou colocar aqui em cima. Um input indeterminate. Progress indeterminate. E eu vou colocar o sending true aqui só para você ver como ele aparece. Opa! Não é input. É só uma tag progress. Tá aí, ó. Esse aí é o progress indeterminate. Vou pôr um BR aqui, tá? Eu sei, ele tinha que ir dentro de um div e tudo mais, mas deixa assim, tá bom. E aí eu vou começar aqui com sending false. Legal? Na hora que o cara for enviar, eu faço app sending true, e esse método add aqui, ele é uma promessa. Então, quando ela for, opa, concluída, eu vou fazer app sending false. Então, vocês viram que o botão levou um segundinho para aparecer, né? Porque ele estava esperando conectar. Vou clicar em enviar. E, nossa, é rapidinho, né? É bem rapidinho. Funcionou. Tá aqui já o outro documento, beleza? Simples assim. Para cada usuário, então, vai aparecer ali embaixo o campo. Ele pode enviar, okay? E isso vai refletir lá no servidor. Cada um só pode enviar no seu, beleza? Bom, no próximo vídeo a gente vai fazer a gente poder navegar pelas mensagens dos usuários, legal? Não perca o próximo vídeo, tá? E se você está gostando dessa série, compartilha. Ah, vai lá no Twitter, no Facebook, compartilha o link desse vídeo e fala, ah, pessoal, que legal, assiste aí, dá uma força para a gente divulgar o canal, beleza? Valeu!